Mas tiveram umas pessoas que acharam impossível o que está acontecendo e botar o matagal que tinha ali do jeito que está. O programa Redes para nós foi fundamental. Comparo o apoio do Rede como se fosse um alicerce. Um alicerce sendo bem feito, a gente pode seguir adiante. Não, eu não estou em dúvida não. Eu espero que dê certo mesmo. Por isso que eu já comecei a plantar aqui. Eles estão vendo que o projeto está mudando, a cara da associação mudou muito. Então, assim, o grupo está bem lindo. Porque estava faltando, né, emprego, principalmente para mulheres, né, na cidade. Aí foi a ideia de reunir aquele grupo para formar a cooperativa. Para mim, influenciou bastante, porque para a gente é um privilégio. A primeira empresa, né, que a gente tem aqui na região é essa, né, que antes nunca teve. Para mim foi ótimo. Bom, então, convidou uma ou outra, né? Vamos reunir, convidar o pessoal, convidar as mulheres. Convidar, mas deu mulher demais naquele dia, né? Aí se inscreveram, parece que 26 mulheres. Todos vão participar da associação, né? Eu pesco há 25 anos. Rapaz, esse é um projeto maravilhoso, porque vai ajudar bastante a gente, facilitar mais, porque tem os pescadores, todo mundo tem que sair para aqui, para ali, para vender o pescado. E já tendo um entreporto aqui, já facilita. Hoje, com a chegada do programa Rede, a gente manda menos quantidade e tem um valor maior. É bom que a gente aprende muito no conselho. Eu não perco nunca uma reunião, porque cada vez que você vem numa reunião, você está sempre aprendendo mais. E além do apoio técnico, junta com o apoio financeiro, que um não anda sem o outro, né? Também não adianta boa vontade, né? Quando terminar este apoio técnico e financeiro, nós já teremos pessoas capacitadas e teremos também como andar. Por quê? Porque a gente vai saber onde vender, como vender, para quem vender. Vai trabalhar de forma cooperativa, que ainda é novo também para a gente. É um momento de esperança para a minha comunidade. Uma palavra que resume o momento que a gente está passando hoje, para mim, é desenvolvimento. Mas eu acho assim, que para uma satisfação que a gente tem é de sair de casa, deixar de ser dona de casa e ser dona do próprio negócio da gente. Então a gente tem que acreditar na gente mesmo, na pessoa da gente mesmo, né? Ah, o sonho é ampliar isso aqui mais, crescer, é, colocar mais gente, né, da comunidade para trabalhar. Pode acreditar que desse mar sai peixe, sai marisco, sai de tudo, tudo de grandeza.